Coelho, hora do papá. Quem trabalha merece. Aí, ó, o cardápio de hoje. Bifão. Tá ligado, menor? Aí, ó. Sal da chapa quentinha. Aí, ó. Meu pai que tá fazendo aí, dá um alô aí, pai. Show. Tá ligado, menor, que eu falo? Quem trabalha merece, menor. Mas é com meu dinheiro, sem mexer no dinheiro dos outros. Tá ligado? Sem fazer mal aos outros. Ó como é que Deus trabalha, ó. Tá ligado? É isso que eu falo pra você, mano. Progride que Deus ajuda, ó. Tá ligado? Duvida aí tu aí que rouba, duvida tu que rouba, tá comendo um rango desse, ó. Duvida, não tá, mano. Não tá, menor, duvida, mano. Pode abrir tua geladeira aí, só tem água, mano. Tu rouba, mas não tem nada, mano. Mete a mão no bolso aí, não tem R$2 pra comprar um Guaravita, tá ligado? Não tem, menor, não tem, duvida. Não é todos não. A maioria não tem, mano. Um rangão desse aí, ó. Tá ligado, mano? Isso aqui que é onda, menor. Você comer com o sustento do teu dinheiro. Não é você sentar na mesa, beber e comer com o dinheiro de trabalhador, não, mano. Ainda falar que é malandro. Ainda falar que ela é malandragem é isso aqui, ó. Você sentar e comer com o suor do teu dinheiro, mano. Tá ligado? Você quer tirar onda com o dinheiro de trabalhador, mano. Trabalha aí o dia todo, o mês todo, o ano todo, entendeu? Aí você tira o alimento do trabalhador, aí vai pra piranha, gastar com piranha, gastar com droga, com bebida, tá ligado? Tira o alimento da criança, que é o Danone e o biscoito, tira o aluguel da mulher, tira o alimento da mulher, tá ligado? E vai pra esquina e fala que é malandro. Você é igual o Zeca Pagodinho fala. Você, menor, é um otário com sorte, menor. Sabe por que eu falo otário com sorte? Uma hora, menor, teu assalto vai dar errado, menor. Tu vai passar mal, menor. Um segundo que tu perder, menor, tu vai passar mal, menor. Papo reto mesmo. Abraça o papo, menor. A vida é boa, menor. Aí, ó, a vida é boa, menor. Pra quem sabe viver, mano. Tá ligado? Chegando o Natal aí, ó. Não é possível nos 47 do segundo tempo você passar o Natal na cadeia, tá ligado? Eu vou ficar puto, tua família vai ficar puta, o policial que vai te recolher vai ficar puto. Nos 47, a rabanada já tá em cima da mesa, tá ligado? O Papai Noel já tá chegando, hein? E tu vai rodar pertinho do Natal e vou te falar mais, hein? O juiz geral vai entrar em excesso. Tu tá ligado? O excesso que eu falo, o juiz tira 3 meses de... Presta atenção, menor. O juiz tira 3 meses de férias. Ele vai entrar agora. Se tu rodar agora, menor, abraça. Se tu rodar agora, esquece, menor. Esquece, menor. Teu processo só vai correr lá pra fevereiro, menor. Março, fevereiro. Tá ligado, mano? Aí que eles estão voltando. Ainda vai ver a papelada, vai ver isso. Até fazer tua carteirinha, menor. Tu vai passar mal, menor. Abraça o papo, tu vai passar mal, menor. A hora é essa, menor. A hora é essa, menor. Sair da vida do crime, menor. Papo reto. Tu vai passar o Natal. Tu vai passar o Ano Novo, o Carnaval, mano. Dentro da cadeia, mano. Tá ligado? Uma porrada de homem, mano. E nós aqui fora, festejando o Natal, o Ano Novo. Menor, abraça, menor. Abraça, menor. Pula, menor. Pula da vida do crime, menor. A vida é boa, menor. Pra quem sabe viver, menor. Tá ligado? Tu tem que sentar e comer com o dinheiro do teu suor, menor. Valeu, abraço o papai. Mamãe, leva lá pro malandro lá. Tá pertinho do Natal. Não é possível nos 47 ele vai rodar, hein. Eu vou ficar puto, hein. Papo reto, hein. Abraça, menor. Pula, menor. Pula, menor. Já deu, a vida do crime já deu, menor. Valeu, esse é o recado do Kim aí, mamãe, leva lá pro malandro lá. Bate nas costas dele e fala.
O Kim falou, bate lá, mamãe. O Kim falou que tá proibido de morrer. Não encosta que dá choque, não vai rodar pertinho do Natal, não vai rodar, hein? Senão o Kim vai ficar puto. Fala lá, mamãe. Valeu, um abraço aí, fica com Deus, porque vocês sabem. Vocês sabem, menor. Vocês sabem, menor. Eu sou bom, menor. Eu sou bom, menor. Mas não sou bombom, rapaz. Coelho da Rocha, Coelho da Rocha, Coelho da Rocha. Me abraça que eu tô com frio. Me abraça que eu tô com frio. Aí, coisa boa. Tá ligado? Abraça, menor. Abraça. Valeu. Ó. Fui que eu tô com pressa.